Oi meninas, oi rapazes. Como o dia está hoje, muito chuvoso, chuva. E eu estou aqui, ó, lavando roupa, olha aí. Que benção, né? Bora para mais um dia? Hoje eu estou fazendo feijãozinho. Hoje eu estou fazendo o preto, já tá cozido. Ó, já tá bem cozidinho. Não coloquei nada não, só mesmo o feijão. Aí eu vou agora colocar nessa panela aqui pimentão, cebola e alho e o cheiro verde, né? Mas por último, vou dar uma fritadinha e vou temperar o feijão, que eu gosto de guardar já temperadinho, porque pra mim eu acho muito mais prático. Quando eu descongelar já está temperadinho só pra comer. Então agora eu vou temperar. Eu vou usar esse extrato aqui de alho, porque tá preciso usar, né? Eu não gosto muito não, mas eu vou usar. Olha, meninas, vocês viram, né? Já temperei com temperinhos bem simples mesmo. Aí antes disso eu tinha colocado salsa desidratada, tempero baiano, coloquei um pouquinho de cominho, coloquei também o chamichurri. Aí tá aqui, né? Já tá cozidinho, vou deixar só engrossar mais um pouquinho. E o feijãozinho preto já tá no ponto. Eu faço logo 1 quilo, gente, porque eu coloco umas vasilhinhas, né? Pra poder congelar e não tá na preocupação. Tendo feijão, pra mim, meio caminho andado do almoço. E é isso.
りなんて